Cuidado. Sobe lá, Diego, sobe lá em cima pra eu filmar você. Sobe lá em cima. Ajuda ela fazendo favor, Gabi. Ela pode subir também? Acho que pode. Você ajuda ela? Sobe com a Gabi, filha. Pode pegar ela e põe aqui em cima. Vai colocando ela em cima. Muito pesada? Muito... Ok? Sobe, mamãe, pra brincar. Sobe com a Gabi. Ela tá cuidando dela. Porque às vezes pode ser que criança entra rapidão, aí pode ser que machuque ela, tá? Perigoso, né? Não pode, Luli. Tem criança que vem rapidão, aí pode ser que ela...